calma aí, falta cheio ainda. Bota fogo. Vem, Xeni! Vai, espera, tá? Tá mandando ele. Começa a filmar. Opa. Tá pegando? Pera aí, calma. Tá subindo. Tem gasolina? Tem gasolina. Cadê o fogo? Tá, espera, tem que tirar um pouquinho. Tá esquentando, tá esquentando. 35% consumido. 40, 45. Calma aí. Porra, mas que demora. É um Eu sei fazer. Não sei, se não explodir não tem. Ai, que perigo. Não tem nada de... Vai explodir isso? É uma polvo? Vai explodir. É uma prova. É uma prova de fogo. Fica bem na frente. É uma bomba atômica. Aí, ó. Aí, ó. Calma. Pá! Cuidado, Pereira. Ó. Tá, isso aí é festa de aniversário. Parabéns pra você. Não, tá legal. Vai começar ainda, tá? Olha aí, ó. Cara, tem muita gasolina nessa fogueira, Henrique. Sai daí. Olha, Henrique. Calma. Que perigo. Não tem perigo, cara. Calma. A gasolina que eu botei... Ó, eu engoli. Ô, Henrique, cadê? É um vazio, cara. Calma. Sai. Ó, vela. Ele se atirou com um negócio Ai, que é isso, gurizada? É coisa de macumba. Fogo. Isso aí é o pavio da bomba. Agora vai acender a fogueira, calma. É coisa de macumba. Tá difícil não, tu não sabe o que eu vou É a bomba de Hiroshima e Navarrinha. É com vazio, gente. Calma. Hiroshima e Navarrinha. Vai o pavio. Sai de perto agora. Ó, o pavio é curto. Cuidado. Que porra é essa? Sai de perto. Olha que esquema do Velho Oeste. Aqui vai queimando pra subir, né? Pá! É dinamite, rapaz. Olha a bomba! Vai explodir a banana. Isso aí, lembra do que tem lá aí. Não vai dar certo. Não vai dar certo, Fernando. Pá! Calma. Ah, não vai pegar fogo na fogueira? Não vai falhar. Nada, assim, tá seguindo Lá em cima vai pegar, mas na fogueira não vai? Essa gasolina que eu botei de se não pegar. Ah, não falei? Nossa senhora. Parabéns, hein? Parabéns, a merece palmas. Oxe, é isso aí, computador, pô. Só tem dois, né, Henrique? Olha o foguinho. Quer ver o pessoal? Aqui, Henrique. Agora vamos pra fogueira. Quem pular virando mortal, Quero comprar um negócio desse aí também. Cara, baratinho, mas acho que vencer. Vai botar fogo na cena. Tem até defeito especial. E a gasolina? Que rápido demais, Que ligeiro. Vai jogar na gasolina, tá ficando louco, não joga, Fernando. Já pegou? Tá ficando louco? Que ligeiro. Tá vendo que o outro quer jogar gasolina em cima do Joga, fogo? joga. Não joga não. Calma, já vai. É, joga, vem na... Ô, Pereira. Sai fumaça desse fogo. Relaxa. Ah, tá pegando, ó. Já pegou, já? Pegou na paia? Vai pegar no pão. Oi, Henrique, o que tu vai fazer? Pegou onde? No pão? Ah, tá. Folha mais. Tem um pão ali cheio de água. Ah, tá aqui, já foi? Já vi que é o pão. Ó, Vai, tá bom, já. pegou fogo no pão, pronto. Seu cocô! Sabe aqui, ó. Ô, potência! Nunca joga isso no fogo. Você viu? Ó, Não isso aí, pode tomar. aí dentro explode, Ah, cara. pode tomar, mas jogar no fogo Já não. vi um cara... Toma aqui. Não, já tem gente que se arrebentou. Eu já vi gente queimada. Isso aí dá um explode na tua cara e tu vai queimar. Eita! Queimadura de 4 graus. Eu não pensei. Tem 4? Ah, tem que ter. Só, rapaz, de vez em quando.
Vira um chau-chustão. Liga no carro, não. O Henrique, bota atrás da fogueira. Pelo menos eu dá pra tu dar, né? Ótimo. É. Corre, corre, corre. Falhou! Vai! Ai, cuidado. Ai. Ai. Toda técnica. É só abanar o chapéu. É só pra ficar todo mundo... Ele é o daquele negócio. É o último. É. Ah, puta escroto. Eu devia ter botado todos eles dentro da fogueira. Só pra pular fogueira que ele não tem cadela de bico. Tem cadela de bico. Não pode queimar. É isso, galera. Oh, e outra, sobraram R$22,53, se eu não me engano. O que vai ser feito? Devolve? É fazer caixa pra outra festa. Vai de aviãozinho igual o Silvio Santos. Vocês querem fazer pau no sebo? Pau no sebo. Pau de sebo, não é pau no sebo. Vou subir no poste ali, ó. Aquele cara ali, ó. Aquele coqueiro? Poste, meu, tá ruim de vista aí. Eu pensei que era um poste. Ah, cara. Eu tô olhando pra lá, ó. É igual o poste. O poste ali? Sim. A peneira tá no diabo. O poste deu folha. Tô olhando pra ti, Diego? Não. Vamos ver quem sobe mais na palmeira lá, vamos ver. Quem estabiliza pra ser o primeiro? Pô, teve um ano que foi vindo alta, lembra? Fica meu filho. Veio pra cá uma baranha desgraçada. Fica meu filho. Vamos parar de gravar, senão o vídeo não vai passar. Como é que para? Deu, para.